tempinho. Por favor, Heitor. Muito obrigado, senhor presidente. Lhe agradeço essa oportunidade e saúdo, por extensão, todos os colegas parlamentares e o estimado povo brasileiro. Eu quero fazer uma recomendação aos brasileiros, aos parlamentares, enfim, a todos, da leitura da entrevista do jornal Zero Hora de Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, do último final de semana, numa entrevista com o ex-ministro da Agricultura, Luiz Fernando Cirne Lima, que hoje tem 87 anos de idade. E ele diz: a agricultura brasileira, para crescer, não precisa da Amazônia. E diz mais: o setor agropecuário tinha de ser a favor do desmatamento zero na Amazônia. Isso nos levaria a um crescimento de autoridade como produtor e exportador de alimentos no mercado. Como é bom a gente ouvir vozes de gente que entende do assunto. Ele foi ministro quando tinha 35 anos de idade. Hoje, aos 87, faz essa declaração. E eu quero concluir, presidente, dizendo que eu sou de um setor que teve que investir bilhões e bilhões para terminar com o trabalho infantil. Mas conheço outros setores que, para manter o mercado internacional, tiveram que fazer aplicações bilionárias em humanização de processo, sistema de abate e outras coisas mais. Ou seja, a agenda é outra. Hoje o debate começa a ser câmbio climático, preservação da Amazônia, o acordo da União Europeia com o Mercosul, o Brasil flexibilizando a tarifa externa comum, a alta dos preços dos produtos agrícolas, a desvalorização do real frente ao dólar, a elevação dos custos de produção. Afinal, concluo, quem vai pagar esta conta? Quem trabalha, quem produz. Infelizmente, esse é o cenário e que nós precisamos atacar com urgência, porque se nós matarmos quem produz e quem trabalha, amanhã ou depois teremos que, inclusive, importar o alimento de outros países. Isso seria uma vergonha para o Brasil e os brasileiros, onde temos terra, temos clima, temos solo, temos gente que sabe produzir, e nós ficarmos à mercê dessa situação. Portanto, minha solidariedade a quem trabalha, quem produz, que gera emprego, que gera renda e que desenvolve esse país. Muito obrigado, presidente.